E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! 3, 2, 1, go! 75 dólares no CSGONET! E o vencedor foi André Thiago. Vai pagar lá pro Nando Root, velho. É, mas eu acho que agora ele foi de F. Ele tava aí até a 1h51, agora são 2h12. Tempo: 15, 14, 3, 2, 1. Vamos ver se agora quem levar. Vai tá aí, ó, mais um profit na tela. Coisa linda, hein? Parabéns. E pagou para MHGFP. Ganhei, tá aí. Essa internet não deixou eu ganhar, zoeira. Próximo eu ganho, poderia ser eu. Essa internet tá trolando, mas, né? Mas já tá ligado. 75 dólares, que usando o cupom SORTE vira 105 dólares. Assim. Olha lá, 105 doll. Vamos abrir a caixa covert, né? Primeiro, sem nada não sairás. A gente tá ligado, o site não, né? Minha internet tá zoada hoje. Não vai dar nem pra ver a skin que vê. Tem umas skins que nem tão aparecendo. Opa! Não precisa nem aparecer. Sem nada não sairás. Na pior das hipóteses, tu vai sair com uma USP que o confirmed. Aqui eu acho que compensa a gente só garantir o profit, velho. Nem precisa ir atrás da faca, saca? Tipo, eu acho que aqui mais 3 caixas covert, mano. É, mano. Eu acho que aqui dá pra nós abrir as caixas grátis pra dar uma skipada no red. 1, 2, 3, 4. Aí, ó. 1. 2. 3. 4. 5. Uia! Nossa, essa daqui eu vou manter. Essa Tech9 Fuel Injector é bonita, velho. Caralho, é só o grito. Aqui, ó. A minha internet tá trolando. Não sei porquê. Hoje e agora tá... Não sei porquê, não. Eu sei muito bem o porquê, na real, né? Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou abrir 3 caixas aqui, ó, pra dar uma skipada no red. Pô, nada, né? Tipo, deu bom no final das contas. Aí, ó, chegou aqui o Confirmed. Ela veio bem desgastada. R$263, tá ligado? E ele não tinha USP, né? Não, ele tinha uma aqui já. Mas, pô, aqui o Confirmed agora garantida na conta, né, velho? Vou pegar essa Tech... Essa 5.7 aqui também. E essa MP7. Pegar essas todas. Aqui, ó. E agora a gente tem grana a covert. A gente vai na covert de um por um. E eu acho que já tá, tipo, legal pra caramba. God. Uma Glockzinha. Ok. Bora, manda uma skin top agora. Ai! Meu Deus do céu! God, a Jaguar. God. Meu Deus do céu. Só na caixa, só em caixa. Esse vídeo aqui não foi nenhum aprimoramento, nada. Ó, essa Glock não tá disponível, a gente consegue pegar outra coisa aqui, mano. Ó, ah, não, vamos pegar essa Glock aqui, ó, do McDonald's. Essa AK aqui tá bugada, mas você fica aqui, ó, vai tentando pegar, vai tentando pegar. Vai solicitando. Mano, eu quero ver quanto que a gente... Mano, só aqui, ó. 123 doll, pô. 123 doll, nós depositou 75 pra ele. Mano, ainda tem aqui 7,86, eu vou abrir uma caixa de M4A1, que eu acho que a gente não pegou nenhuma M4. E já era, velho. Ó, legal. Uma Enfosor. Olha lá, velho. Que lindo. Profit lindo, velho. Ih, ela não tá disponível. Porra, essa Galil aqui é bonita. Aí, armamos umas skinzinhas da hora pro inscrito aqui, hein? Pouco usada a Glockzinha dele. Veio com o adesivo que tu gosta. Ela vale R$200 essa AK. Mano, se tu pegar todas essas skins que a gente ganhou pra tu, e tipo, ah, Saulo, eu não quero essas skins, tu troca numa faca, tá ligado? Ela veio Stat Track, a Galilzinha, e no CS2 a Galil tá boa. Tá melhor do que no CSGO. 263, mais 12. 263, mais 12, mais 20, mais 42, mais 198, mais
16, mais a AK que tá aqui, que vale 16, e eu acho que vale mais. Acho que vale mais do que isso. Mas aqui tá falando que é 77, vamos só somar 77 aqui mesmo. R$628, velho. A gente depositou pro inscrito 361. Foi praticamente um dobro. E, mano, sem correr o risco de perder tudo, só abrindo a caixinha covert. Essa caixa aqui que tá valendo a pena abrir. Às vezes ela dá abalo, velho. Tipo, às vezes vem umas skinzinha bem barata. Mas ontem a gente profitou. Ontem a gente ganhou uma Bloodsport pro inscrito. Ontem a gente ganhou uma Prince Stream. Ganhamos já a Kajaguar. Ganhamos o USP que o confirme de hoje. E a Kajaguar pro mesmo inscrito. Tá ligado? Essa caixinha aqui é legal, velho. A gente ganhou uma M4 Asimov, velho. A gente ganhou uma M4 Asimov, mas não... Só que ontem ela não tava 175, não. Ela tava 90 e poucos, não é? Aí agora só tá faltando... Ah, ainda tem a Tech9 aqui de 2 redolzinhos. Soma mais 10 lá no nosso cálculo. Então, irmão, eu vou deixar essa Tech9 aqui. Você vai pegar depois. E essa AK aqui. Eu peço pra que você não arrisque a AK, velho. Lembrando, guys, csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. E você ainda pode participar dos sorteios, tá? Como, por exemplo, hoje a gente tá fazendo um sorteio pra quem depositou no dia 17 e até o final da live. Então, quem tá assistindo a live ainda pode participar de uma Gut Gamma Doppler. Ontem a gente sorteou uma Ursus Blue Gem pra quem depositou no dia 16 e até o final da live. E assim por diante. Todos os dias um sorteio diferente. No final do mês, sorteio Alp Hydra Lembrança mais 10 facas Doppler. Mais ou menos R$50 mil, velho. CSGO.net, cupom sorte. Sorteios exclusivos pra quem deposita usando o cupom do Saulão no CSGO.net. Tamo junto, meus links!